Olá pessoal, vocês sabem que eu sou um reikiano xamã e hoje eu vim com uma prece indígena para vocês. Essa prece é maravilhosa, é para vocês relaxar, escutar com calma e pensar realmente o que está acontecendo na sua vida. Ó oh, grande espírito, cuja voz eu escuto nos ventos e cuja respiração da minha vida e a todo mundo, escute-me, estou perante você. Um dos seus filhos, eu sou pequeno e fraco, eu preciso de sua força e sabedoria. Deixe-me caminhar em sua beleza e faça meus olhos observarem para sempre o pôr-do-sol, vermelho e púrpura. Faça minhas mãos representarem as coisas que você fez e meus ouvidos aguçados para escutar sua voz. Faça-me sábio para que eu possa conhecer as coisas que você ensinou ao meu povo e as lições que você esconde em cada folha e em cada rocha. Eu busco a força não para ser superior aos meus irmãos, mas para ser capaz de lutar com meu maior inimigo, eu mesmo. Eu mesmo, às vezes, gente, a gente somos inimigos de nós mesmos e não percebemos. Mas como os guerreiros, os caciques, os índios, os caboclos, eles perceberam e fizeram essa oração. Prepara-me para eu ir até você com a mão limpa e os olhos corretos. Então, quando a vida desvanecer-se, assim como o pôr-do-sol, meu espírito irá até você sem nenhuma mancha. Deixa-me sua voz sussurrar em nossos ouvidos. Através dos ventos oeste ao final do dia. Deixe-nos confortados com amor por nossos irmãos e irmãs, sem nenhuma guerra, porque nós fazemos guerras entre a gente mesmo. Nós lutamos contra nós mesmo e não percebemos às vezes. Mas os índios fizeram a sua oração para você ver que as guerras às vezes são traçadas entre nós mesmos. Deixe-nos preservar boa saúde física, mental e para solucionar nossos problemas e realizar algo para as nossas futuras gerações. Deixe-nos ser sinceros com nós mesmos e nossa juventude e fazer do mundo um lugar melhor para se viver. Salve os caciques, caboclos, índios, pajés, xamãs. Salve vocês! Se vocês gostaram dessa peça indígena, faz um joinha assim pro Dorim aqui. E se inscreva no nosso canal Dorim Hassan. E até o próximo vídeo. Muito obrigado, hein? Tchau, gente.